As leis físicas que conhecemos nasceram no Big Bang e permitiram a formação de átomos, partículas, estrelas, planetas e galáxias. Sabemos que cada uma dessas entidades é governada por regras diferentes, mas também sabemos que existem regras que se aplicam independentemente da escala talvez seja por isso. Que os filamentos de matéria escura se assemelhem aos axônios dos neurônios, ou a matemática universal parece explicar o movimento de partículas e a evolução das epidemias. Nesta semana, um estudo publicado na Nature Physics revelou os princípios universais da automontagem. Um processo pelo qual partículas de tamanhos muito diferentes, de átomos a pequenas estruturas, são agrupadas. Os pesquisadores usaram pulsos de laser para criar diferenças de temperatura capazes de facilitar essa montagem, tanto em pequenas partículas. Quanto em células inteiras, imitando um processo relevante na formação de cristais ou organismos multicelulares. Até agora, as metodologias de automontagem não foram unificadas, o que significa que cada material exigia o uso de um método específico. No novo estudo, pesquisadores descobriram uma maneira de usar o mesmo método para muitos materiais e escalas diferentes. Pela primeira vez, mostramos uma metodologia de automontagem que funciona para qualquer material suspenso em qualquer líquido, graças ao fato de que nosso método depende exclusivamente de forças físicas. Afirmou um dos cientistas. Eles usaram um laser ultra rápido, capaz de criar gradientes de temperatura em um líquido. Assim como em uma máquina a vapor, o líquido começa a fluir de quente para frio. E como faz? Puxa as partículas que encontrar. Depois disso, eles desligaram o laser, permitindo que uma segunda força. Começasse a funcionar, movimentos brownianos. Graças a isso, as partículas se movem em todas as direções aleatoriamente e são distribuídas homogeneamente, independentemente do tamanho. Os pesquisadores conseguiram usar o mesmo método para partículas de tamanho diferente em mais de quatro ordens de magnitude de uma partícula de 3 nanômetros, a bactérias, leveduras e células de glândulas mamárias humanas, que atingem 15 micrômetros. Um dos aspectos mais interessantes é que após alcançar a automontagem de todas essas partículas, eles observaram que todas se automontaram da mesma maneira. Além disso, os desvios desta curva seguem a distribuição Traceweedle, uma distribuição de probabilidades que aparece nos mercados de ações, tráfego, ecologia ou padrões sociais. Todos eles, como apontou o pesquisador, têm em comum serem movidos por uma fonte de energia ou por uma desigualdade em um parâmetro. De acordo com os cientistas, o método é uma ferramenta para explorar a física de como sistemas direcionados se desequilibram, como a pandemia do COVID-19 ou os ciclos de expansão e exaustão de tecnologia. E poderia ser mais fácil de entender porque a distribuição trace widow aparece e fazer previsões importantes. Este foi o Minuto News, uma pílula com notícias sobre ciências. <laughs>